Abraça o Renato. Foi muito bom. O palhaço quase era fazer. Terceiro ano só de sono. Recebi uma homenagem dessa. Para vocês pode ser pouco. Mas para mim é muito, muito. E hoje, ao botar a cabeça no travesseiro, eu vou agradecer primeiramente a Deus por ter me dado essa oportunidade de estar aqui com vocês. E vou pedir que Nossa Senhora da Aparecida cubra a cidade com sua mãe e proteja. Muito obrigado. Thank you.
capitão.